carros mais atraentes. Em seus diversos tamanhos, as rodas esportivas ganham cada vez mais espaço no mundo dos automóveis. Hoje vamos mostrar os tipos de rodas esportivas ideais para o seu carro e enfatizar o lado positivo e negativo de tê-las calçando a sua máquina. Vamos falar sobre rodas de liga leve e a pergunta que fica é a seguinte: será que eu posso usar uma dessas em qualquer tipo de veículo? Quando você fala em roda, normalmente a galera vem por estética, não por performance, não por desempenho. A maioria ela está focada mesmo em estética, porque as rodas esportivas elas são muito mais bonitas mesmo do que uma roda original como uma roda de ferro. Qualquer pessoa pode colocar uma roda esportiva no carro, né? Só que você precisa saber antes que a legislação não permite você alterar as dimensões pré-estabelecidas de fábrica. Por lei você não pode pegar um veículo que sai com 17 e colocar o 20. Você precisa respeitar o diâmetro do pneu e o aro da roda. O pneu nunca pode sair para fora do paralama e tampouco você pode alterar o aro do carro sem você passar por uma prévia vistoria. Uma roda dessas pode ser sonho de consumo para muitos motoristas, mas um jogo desse no seu carro pode trazer algumas consequências. Existem as rodas com a tala maior. Respeitando o limite pré-estabelecido de fábrica, alguns veículos comportam talas maiores. Você pode colocar um pneu, uma roda com uma tala maior e um pneu um pouco mais largo, mais esportivo. Isso daí vai dar uma pegada mais esportiva, o carro vai ficar muito melhor de curva, muito melhor de estabilidade. Porém, você tem que respeitar sempre o limite de fábrica, porque às vezes você coloca uma roda muito larga no carro, ela pega no paralama, ela pega na suspensão, ou quando a suspensão trabalha, ela pega na caixa, na parte superior. Mas assim, você pode aumentar o tamanho da tala do veículo sim. Semana passada eu estive com o Júnior e nós tiramos todas as dúvidas sobre pneus de alta performance, certo, Júnior? Se você perdeu essa matéria super bacana, fique tranquilo que em breve estará disponível no nosso canal no YouTube NETMOTORS TV. Mito ou verdade, Júnior? Aumentei o aro da minha roda, danifica minhas pastilhas de freio? Não, é mito. O sistema de freio vai continuar tendo a mesma eficiência, porém, se você aumentar a espessura da tala da roda e o tamanho do pneu, você vai ganhar ainda mais em frenagem. É mito. Show de bola. Aumentei o aro. Muda meu consumo? Sim, aumenta o consumo. Então, verdade. Verdade, é verdade. Muito bom. Alterações nas características do odômetro com a mudança do aro. É verdade. Você aumentar ou você diminuir o tamanho da roda vai modificar o seu odômetro sim. E vai ser necessário você fazer a calibragem do conjunto. Em relação ao computador de bordo, também existem alterações? Também vai ter alteração no computador de bordo, no consumo duro. Precisa ser tudo recalibrado. Então a gente tem várias verdades aqui. Várias verdades. Júnior, para finalizar o nosso bate-papo sobre mito ou verdade. Troquei a roda do meu carro. Preciso colocar um pneu de perfil baixo? Olha, você mudou a roda do carro. Colocou um pneu que mantenha o conjunto no mesmo diâmetro original pré-estabelecido por fábrica, isso é permitido. Não necessariamente você precisa aumentar e diminuir o tamanho do pneu, só que você tem que manter o limite pré-estabelecido de fábrica. O diâmetro externo tem que continuar o mesmo do que ele saiu de fábrica. Então não necessariamente quando eu troco a roda eu preciso de um perfil baixo. Não, se você, por exemplo, seu carro estava usando um aro 17, você trocou por uma roda esportiva aro 17, você pode continuar usando o mesmo pneu, tem que usar o mesmo pneu à mesma medida que ele saiu de fábrica. Certo, Júnior. Então, o que eu concluo do nosso bate-papo é que qualquer alteração em roda ou pneu, o importante é buscar um profissional adaptado e qualificado para esse tipo de transformação. Exatamente, para evitar problemas futuros. E assim eu encerro o nosso bate-papo sobre rodas, sobre pneus. Eu vou fazer o seguinte, antes de ir embora, Júnior, vou escolher um jogo pra mim, tá bom? Fica à vontade aí, cara. É você de casa, muito obrigado pela sua participação. Fiquem ligados no programa NETMOTORS, tudo sobre entretenimento automobilístico acontece aqui. www.netmotors.com.br. Quer comprar ou vender? Acesse já o nosso site totalmente gratuito e anuncie no portal mais fácil de navegar do Brasil, sem intermediação, direto com o comprador ou vendedor.